Saber sobre comportamento e linguagem corporal canina é muito complicado. A vida e também para quem estuda veterinária, que é a graduação, não ensina nada para a gente. Por isso que você que me acompanha, seja veterinário, estudante veterinário ou tutor, desconhecem o comportamento canino, a linguagem canina, o famoso cachorrez. Isso que eu estou falando são dados científicos em uma pesquisa que eles fizeram no Kennel Club do Reino Unido, com 2.400 tutores, ou seja, muitos tutores. 90% desses tutores não reconhecem sinais de estresse e mais de 25%, ou seja, mais de um quarto desses 2.400 tutores, dizem que o comportamento do cão pode ser imprevisível. Mas o bom é que a maioria, quase 3 quartos deles, sabem identificar se o seu cão está feliz ou com medo. Já que esses sinais de felicidade e medo são sinais mais fáceis de identificar, como o abanar rabinho, o animal ir em direção a você com o rabinho a banana. Isso indica que felicidade é mais fácil de, de identificar. Mas como vocês viram, muitos sinais as pessoas não conseguem detectar. E muitos problemas de comportamento, ataques... E outras coisas mais estão relacionadas a isso que eu falei anteriormente, já que a maioria dos veterinários, estudantes de veterinário, tutores, não conseguem reconhecer sinais que o cão está estressado, ansioso ou até aqueles sinais prestes a te morder. Essas pessoas não sabem o que esperar dos cães, ou seja, o animal está mostrando sinais para você que vai partir para agressividade. Mas ninguém reconhece. Isso pode fazer com que haja acidentes com os animais. Seja o seu animal ou animal de outra pessoa. Por isso, que nesse vídeo, que é a parte 2, eu vou te mostrar mais alguns calming signals importantíssimos, Pet Amigo, para você evitar acidentes com o animal. Pet amigo, pet amiga, meu nome é Marco, eu sou médico veterinário. Eu sou o seu. Veterinário amigo. Nesse segundo vídeo, que é a parte 2, eu vou te mostrar mais nove sinais, já que na parte 1 um eu mostrei oito sinais classificados como calming signals. E no vídeo parte 1 um, eu explico com mais detalhes o que são esses calming signals. E além de passar os nove desse vídeo parte 2, eu ainda vou te dar uma dica de ouro para você detectar esses sinais. Os desafios que nós temos em detectar esses sinais e uma solução fantástica para você ficar expert na detecção desses sinais e evitar uma série de acidentes, como mordidas, ataques de outros cães e outras coisas mais. E é super importante detectar esses sinais porque eles precedem uma mordida ou seja, isso vai evitar acidentes, como eu falei. Vai evitar contaminações, já que a boca do cão é extremamente contaminada. E vai evitar transmissões de doenças gravíssimas, como a raiva, por exemplo. Por isso que, mais uma vez, se você não viu o vídeo parte 1, veja o parte 1, já está disponível aqui no nosso canal. E nele eu falo os oito sinais que o cachorro demonstra que irá te morder. Ou seja, esses oito sinais complementam esses nove sinais que eu vou passar aqui hoje. Os cães, Petia, são animais super sociáveis. Quem tem cão sabe disso. São animais que vivem em grupo e precisam ter uma comunicação eficiente justamente porque eles vivem em grupo. E eu falo isso porque brigar, pessoal, é um processo muito custoso gasta energia do cão. É ruim para um animal que vive em grupo ficar fazendo conflito. Imagina você em casa conflitando com alguém que sempre mora ao seu lado. O relacionamento vai desgastando. Com os cães é a mesma coisa. Por isso que eles evitam briga e evitam conflito. Fora que além de ter esse malefício que eu falei, eles também podem se machucar. Gera risco reprodutivo para os cães e muito mais riscos que inclusive pode levá-los até a morte. Por isso que para animais que vivem em grupo, como os cães, brigar não é bom. Existem cães também que infelizmente foram retirados muito precoces da ninhada e eles não tiveram essa oportunidade de viver em grupo. Por isso que esses cães podem perder a destreza de detectar os signos que eu vou falar a seguir. Ou seja, esses calminsignos, os cães aprendem com a vida. É uma comunicação entre os cães e é uma comunicação entre nós. E os cães, para a gente detectar esses sinais e não levar mordida, acontecer um acidente ou algo pior com a gente. Por isso que como eu falei, esses sinais, eles precisam ser ensinados e treinados, mas eles são instintivos dos cães. Lembrando que, como eu falei no vídeo 1, todos esses sinais como vou falar a seguir, os 9, eles devem ser avaliados conforme o contexto. Na qual está acontecendo, ou seja, a gente deve avaliar toda a situação em volta dos cães, se de fato essa situação é estressante ou não para ele. Se a situação for estressante ele apresentar algum desses sinais, liga o sinal de alerta, porque ele pode estar desconfortável, ansioso, estressado e outras coisas mais, mostrar os calmos e signos para você e logo em seguida te morder. Por isso que quando seu cão apresentar algum desses sinais que eu vou falar a seguir, a gente tem que parar, pensar e entender. Ou seja, a gente tem que se colocar na situação do cão e falar com a gente mesmo. Tudo bem, o cão está se sentindo estressado, ansioso, desconfortável. Por isso que eu vou parar o que eu estou fazendo, vou me afastar, já que eu tive um certo momento de interação com ele, mas ele está me mostrando esses sinais. E claramente está desconfortável, ansioso e estressado nesse caso a gente não deve insistir nessa interação quando eles estão mostrando para a gente algum desses sinais já que como eu falei pode preceder algum episódio pior algum acidente que pode ser fatal tanto para outros animais quanto para a gente e agora é hora de falar os nove sinais mas antes pet amigo eu te peço três coisas que é para você virar pet amigo aqui no canal clica no botãozinho vermelho se inscreve no nosso canal aciona o sininho para o YouTube sempre te notificar ficar dos próximos vídeos e não esquece de deixar seu like é muito importante pra gente e eu queria saber de vocês aqui nos comentários o que, que seu pet faz de comportamento pode ser qualquer coisa ele abana o um rabinho ele mostra que está feliz para você ele late muito me conta que vamos compartilhar experiências e claro eu leio os comentários eu respondo o que eu consigo para poder sempre ajudar eu vou deixar um link aqui embaixo também de um curso que eu fiz para cão e para gato, que é o Cães Vivendo de Soluções Caseiras. Ou seja, tem solução caseira para todos os tipos de situações. Se você achar interessante, o link estará aqui na descrição do vídeo. Lembrando que os sinais que eu vou falar a seguir, eu categorizei eles com nota. A nota 1 é o sinal mais tranquilo de todos, ou seja, precede uma possível mordida, mas é uma escala de sinal. Que à medida que a nota vai aumentando, o animal vai ficando cada vez mais estressado, mais confortável, mais ansioso. A chance dele te morder mostrando um, um calmo e signo nota 10 é muito maior do que o calmo e signo nota 1. Na parte 1 do vídeo, eu mostrei os calmes signos que vão da nota 1. Até a nota 5. Esse vídeo, parte 2, os calma e signos são mais agressivos, ou seja, a gente vai partir da nota 6. E o primeiro calm signo que eu separei para vocês é quando o cão coloca o rabo entre as pernas. Pessoal, isso é nota 6. Ou seja, a gente já passou pela nota 1, 2, 3, 4, 5. O cão tentou conversar com a gente através de cinco calm signos anteriores que eu mostrei no vídeo 1 e mesmo assim a gente não reconheceu não parou a interação não brecou essas coisas aí ele aumentou ainda mais o nível do e signo e colocou o rabo entre as pernas e o rabo entre as pernas é um sinal claro para a gente muita gente sabe desse sinal de medo e desconforto por isso que se seu pet ou pet de alguém tiver com rabo assim, toma cuidado que isso pode evoluir para uma mordida. O segundo calma e signo que eu separei para vocês, que também é nota 6, ou seja, é o mesmo nível de alerta do anterior, é quando ele fica com o corpo abaixado. E um cão estressado, com muito medo, ansioso, ele fica com o corpo para baixo. A cabeça fica abaixo da linha do ombro, as patas também ficam agachadas para baixo. Nessa situação, o cachorro está claramente querendo mostrar para a gente que é menor ele é inferior, ou seja, é como se ele estivesse dizendo que ele está escondido ali, ele é pequeno e por favor, para você ou outros animais, se afastarem dele. Por isso que toma cuidado quando o corpo do cão fica abaixado. O terceiro sinal dos 9 é quando o cão levanta a pata. O levantar pata, dependendo do contexto, por isso que a gente sempre tem que avaliar o contexto, é nota 7. Ou seja, de 6 já foi para 7. E na primeira foto que está aparecendo para vocês, mostra um cachorro branco que está em uma posição desengonçada. Ou seja, ele está meio torto e a pata dele está levantada, mostrando um sinal de grande desconforto. Esse cachorro está dizendo: Estou aqui desestabilizado, sai de perto de mim pois eu sou uma ameaça para você. Ou seja, se afasta de mim, seja você ou seja outros cães que estão ao redor dele. Já o segundo cão dessa mesma foto, ele está com a pata levantada e ainda está mostrando um sinal que é calma e signo também chamado de licking. E ainda a cabeça dele está virada, ou seja, ele está mostrando para a gente três calma em signos. A pata levantada, que é nível 7, o linking que é nível 1 e ainda outro calma e quer é virar a cabeça, que a gente falou na parte 1 dessa nossa série de comportamento canino de dois vídeos. Fora que esse lick, em a me passar a língua não fosse não tem contexto alimentar. Ninguém está chegando com comida ou petisco para o animal. Ou seja, realmente ele está estressado, com medo, ansioso e desconfortável com a situação. E no terceiro cachorro dessa foto é um cão parecido com um labrador chocolate e tem um gato próximo a esse labrador chocolate. E esse gato, pessoal, por esse cão estar nessa posição demonstrando esse calmo e signo, esse gato está claramente correndo perigo, já que esse gato aproximou do pote de água e esse cão está desconfortável com esse contexto. Esse cachorro chocolate que parece um labrador, ele está em uma posição mais ofensiva. Olha só, ele está com pata levantada, que é nota nível 7, e ainda está apresentando o leak, o que é totalmente diferente dessa mesma foto do primeiro cão, que está com uma postura defensiva e também torta. Ou seja, esse cão, que parece muito com o Labrador Chocolate, a gente tem que interferir nessa situação. Esse gato, como eu falei, ele está correndo risco. Já na quarta foto, o cão está com a pata levantada e com uma postura bem mais intimidadora. Claramente, esse cão, assim como os outros, está desconfortável, estressado, ansioso e não querendo essa situação. Alguma coisa está fazendo ele ficar desconfortável. E uma observação importante aqui é que esse pezinho levantado não é considerado sinal de desconforto, ansiedade, estresse. Em raças apontes. só aquelas raças de caça, como o Pointer alemão. E outras raças similares ao Pointer, já que eles fazem esse comportamento de apontar, levantar a pata durante a caça. O quarto calmo e signo que eu separei para vocês, que também é nota 7, é o deitar. Isso acontece muito, sabe quando? Quando você vai passear com seu pet em um domingo de sol, naquele parquinho. Maravilhoso. Você está lá com seu pet, sua família, tá todo mundo feliz. Seus filhos também estão. Vocês vão fazer aquele piquenique gostoso e não prestem atenção nos animais que estão em volta do seu. Esse sinal de deitar acontece quando um cão de longe vê seu pet. Ele viu seu animal chegando no parquinho, viu todos vocês. O que, que ele faz? Deita. E além de deitar, fica com o olhar focado e atento ao seu animal. Isso mostra que esse animal que deitou, está com o olhar atento ao seu pet, está desconfortável. E eu não estou falando aqui de um deitar confortável, de um deitar pedindo carinho, com a barriga para cima, não, não é nada disso. Por isso que quando esse animal manifestar isso, você já liga o sinal de alerta e não se aproxime de maneira nenhuma. Já que a escala de agressividade é nota 7, é uma nota muito alta. É muito maior do que a nota 1 que eu falei no vídeo anterior. O quinto sinal que é nota 8, ou seja, é muito alta essa nota, é quando o cão encara, ou seja, o sinal é encarar. Tem um cachorro aqui que toda vez que estou gravando o vídeo ele late, e eu já percebi, quando os tutores saem de casa ou chegam, toda vez que eu ouço barulho de chave, ele late, ou seja, ele está mostrando que não quer que os tutores saiam. Tá tentando chamar a atenção desse tutor. Mas ah, é só eles saírem que o cão ameniza. Continuando, o quinto sinal que eu separei para vocês nesse vídeo, parte 2, é o encarar. Esse encarar é nota 8 na nossa escala de agressividade, ou seja, é uma nota muito alta. Pode ser que quando ele mostra esse sinal de encarar, logo depois ele pode morder. Seja um cachorro, ou outra espécie, como gato, ou até você. Olhar diretamente, pessoal, não é um sinal legal para os cães. Ou seja, nenhum cão se sente confortável com a situação quando alguém ou outro animal olha diretamente nos olhos dele. E você pode perceber nesses dois cães da foto, eles estão com o olhar muito agressivo. O sexto sinal, que também anota é nota 8, é o congelar. E nessa foto tem um cão grande e ele está claramente congelado. Ou seja, não está gostando da aproximação do cão pequeno. Ele está mostrando claramente que está com medo, frisado, congelado, paralisado e super desconfortável, ansioso e estressado com essa situação. E o pequeno não está nem aí. Ele está com a cauda levantada e a postura super normal. Ou seja, uma postura confiante e até que meio invasiva, porque ele não está chegando em círculos. Está caminhando em direção ao cachorro grandão. E provavelmente esse cachorro grande que congelou já está com a nota 8 na escala de agressividade. Provavelmente ele mostrou alguns sinais antes para o pequenininho, mas não adiantou nada. E o pequeno continuou avançando. Por isso que no final de tudo ele congelou, ele aumentou a gravidade do calma e signo. E esse congelar, pessoal, é muito importante porque ele precede muitas vezes aquela mordida do nada que o cão dá, seja em outro animal ou seja em ser humano. Isso é muito comum em atendimento veterinário, no banhitós, em parquinhos, passeios e outras situações na qual o animal fica congelado. E esse congelado também é conhecido como freezing. O sétimo sinal, que evoluiu muito na nossa escala, é o rosnar. Esse todo mundo já conhece. Mostra claramente que o cachorro está sentindo confortável, ansioso e estressado com o contexto. Que ele está em uma situação de desconforto total. Antes dele rosnar, provavelmente ele já manifestou todos os sinais que eu listei anteriormente. Seja no vídeo 1 e nesse vídeo que é o parte 2. E olha quantos sinais nós perdemos para aí sim ele começar a rosnar. Por isso que é importante a gente conhecer essa linguagem canina, que é o cachorrisco. Porque antes dele rosnar, a gente detecta alguns dos sinais que eu falei anteriormente nesse vídeo e no vídeo 1 e já para a interação, porque ele está se sentindo desconfortável. O oitavo sinal. Uma mini mordida que é um mordiscar. É a chamada também mordida snap. É como se fosse um treino de mordida, um teatro de mordida. A intenção desse mordiscar não é machucar, ou seja, não é aquela mordida fechada, feia, feita para machucar. Essas mordidas, o mordiscar, acontece muito como primeira agressão de fato. Não machuca tanto ao pegar a pessoa ou até outros animais. Foi esse mordiscar que aconteceu com a Vânia na parte 1 do vídeo. Já que o Thalia, que foi a historinha que eu contei no vídeo, mordiscou a Vânia, machucou um pouquinho, mas não foi mordida de fato. E o Thaler e outros cães fazem isso quando eles estão querendo espaço. Fazem com você como foi o caso da Vânia, ou com outros animais, para você ou outro animal se afastar dele. É como se eles estivessem falando com a gente, olha o que eu consigo fazer, sai de perto de mim. Eu sou bravo, eu sou perigoso. E dependendo do mordiscar, se o cachorro for de porte médio, grande ou até aqueles gigantes, e também da distância, se ele estiver muito próximo, esse mordiscar, apesar do intuito não ser machucar, não ser uma mordida fechada e feia, Pode causar um estrago grande, seja em outros animais ou até em você. E antes de chegar no Mordescar, como eu falei, tem vários outros sinais, por isso que é bom a gente detectar de modo precoce. Antes do animal chegar nesse nível que é o mordiscar. E o nono sinal é o famoso morder. E o morder é a nota máxima nas, na nossa escala de agressividade. Já que o mordiscar foi nota 10, o morder é a nota máxima, sendo então classificado como nota 11. E morder todo mundo sabe que é um sinal de agressividade é agressividade feia. E se os cães não são treinados a se socializarem com outros animais ou outros seres humanos, e eles também não entendem essa dinâmica de passo a passo que eu falei para vocês, ou seja, desde o, o primeiro sinal, que é o mais leve, nota 1, até o nota 11, e aumentando a gravidade desse sinal, caso esse pet não se socialize, ele pode aprender que fazer o passo a passo, por exemplo, Começar com os primeiros sinais, como lick, bocejar, piscar, não funciona. Desse modo, eles pulam as etapas. Em vez de começar pelo sinal nota 1, eles já começam pelo sinal nota 9, o rosnar. Se rosnar não adiantou, eles já partem para a mordida. Muitos animais são assim. Por isso que a gente tem alguns casos que realmente a mordida é do nada. Mas foi do nada nessa situação. Porque ao longo da vida desse cão que mordeu realmente do nada, ou seja, ele, ele pulou esse passo a passo que eu mostrei para vocês no vídeo 1 e no vídeo 2, ele teve vários desses sinais desrespeitados. sendo assim, esse cão que mordeu do, do nada aprendeu que o que funciona mesmo é rosnar e morder. Por isso que a gente tem aqueles casos de hiperreatividade aqueles cães que estão latindo rosnando, mordendo, principalmente durante o passeio. E isso aconteceu na vida desse animal, porque muito provavelmente ele já mostrou todos aqueles sinais, nota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, em vários contextos que ele estava ansioso, estressado, desconfortável, com medo. Ninguém ligou para esses sinais, sejam outros cães ou outros seres humanos, e ele foi escalonando esses comportamentos, foi subindo os degraus de agressividade e indo para comportamentos que são mais eficientes, como rosnar e morder. Se foi eficiente, ele conseguiu o que queria, que seria afastar, seja o ser humano ou outros animais, a tendência é ele continuar repetindo esse comportamento várias e várias vezes. Você conheceu os nove sinais. Novamente, se não viu os oito sinais do vídeo, veja. E agora eu vou te dar uma dica de ouro, principalmente porque você chegou até aqui nesse vídeo. A dica de ouro é que com paciência, trabalho e socialização, a gente consegue ensinar para os cães a regressão nessa escala. Ou seja, a gente tem aquele cão hiperreativo, que já parte para rosnar e morder e não mostra os outros sinais. A gente consegue fazer com que ele entenda que os sinais anteriores são eficazes. A gente tem que mostrar isso para ele, mas para isso precisa da sua colaboração e a colaboração de outros cães também. Ou seja, quando ele mostrar o primeiro sinal, que é o leak, a gente tem que dar esse espaço para ele. Por isso que essa dica de ouro é super importante e eu tenho certeza que vai salvar. Muitos animais, muitas pessoas, já que evitam um tanto de acidentes. E esse cachorro hiper reativo, super reativo, a gente consegue fazer com que ele regrida nessa escala e começa a apresentar sinais mais tranquilos e não já rosnar e morder. Dica de ouro dado, agora eu vou te passar os desafios que a gente tem nessa interpretação desses sinais. O cão ele se comunica com a gente através da cauda. Por isso que quando corta a cauda, fica difícil da gente interpretar esses 17 sinais que eu passei para vocês. Somando os oito do vídeo 1 e os 9 desse vídeo 2. O cachorro com cauda cortada a gente perde muito da linguagem corporal. Por isso que esse é o primeiro desafio. O segundo são aqueles cães peludos. Tyler, que é um chau-chau, que foi o caso da Vani que eu contei no vídeo 1, ouriçando os pelos, já que ele é super peludo já que o ouro e sapelo é um calmo insigno dificulta para a gente e outros cães peludos também como spitz alemão e vários outros que têm pelo e subpelo esse é o segundo desafio que nós temos e como a gente vê aquele olho de baleia em shih tzu? dificulta muito e a gente sabe que o olho de baleia é um cão insigno. Por isso que esse é um desafio que nós temos também, justamente por causa da variação infinita de raças que nós temos nos animais. Mas como existem vários outros sinais, a gente tem que focar no sinal na qual esse cão consegue demonstrar, apesar da raça, da estrutura física e outras coisas mais que dificultam. A avaliação. E é bom lembrar também que a gente mostrou tanto no vídeo 1 quanto esse, nesse vídeo, a parte 2, que todos os sinais são como se fossem passo a passo, mas às vezes eles se misturam. Fora que muitas vezes eles são rápidos também. Começa com líquido e já vai escalonando. E vocês viram nesse vídeo mesmo, eu mostrei cachorro com pata levantada, que é um sinal alto, e fazendo o sinal mais baixo, líquido, ou seja, tudo se mistura. Por isso que a gente tem que prestar muita atenção nesses sinais, na correlação deles e na evolução, já que essa evolução pode ser rápida também. Agora eu vou passar uma solução para você pegar de uma vez todos esses comportamentos, detectar tudo e virar um expert em detecção de calma e signos e evitar uma série de acidentes. E para você pegar de vez, entender totalmente esses sinais de calma dos cães. O ideal é quando você levar seu pet no parquinho ou for até sem animal, você observar todos os cães que estão lá. Vocês verão vários sinais corporais que a gente conversou aqui. E, claro, outra coisa legal para você aprender esses sinais de calma é você ter contato de adestrador ou até daqueles veterinários especialistas em comportamento, já que esses profissionais entendem muito de comportamento, muito mais do que. Nós que não somos veterinários especialistas em comportamento ou adestrador e até você que tem PET. E eu recomendo você entender, destrinchar, anotar, ler, tudo isso que foi discutido no vídeo 1 e nesse vídeo, que é o vídeo 2, porque não entender de calma e signos atrapalha muito a nossa vida. Seja você que tem PET, seja você que é profissional, veterinário, adestrador, estudante de veterinária. Já que não entender disso prejudica muito a nossa relação com o animal. Um exemplo prático de quem é profissional, ou seja, mexe com animais, cuida de animais, é que o cachorro está desconfortável, com medo, ansioso e estressado, atrapalha muito no atendimento de consulta, por exemplo. Já que o animal chega com dor, a gente examina esse animal e ele simplesmente não sente nada. Ou seja, ele mascara tudo, já que ele está desconfortável com a situação e está mostrando. O Calmo e Signo de modo claro para você, que na cabeça dele é claro, mas na nossa não é, nós não conseguimos interpretar. E além dele mascarar esse sinal, ele ainda pode te morder. Por isso que é muito importante você anotar e entender tudo isso que eu falei nesses dois vídeos dessa nossa super série de comportamento caninho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e eu vou deixar a parte 1 aqui para você assistir. Assiste, que você vai gostar. E nessa parte 1 eu falei muitas informações que eu não repeti na parte 2. por isso que vale muito a pena você assistir. Beijão para vocês e eu te espero nesse vídeo.